step back. Agora quem me desafiou foi a Pamela River, que desafia fazer empatadinhas no farol com uma bola invisível quando o sinal fechar. Valeu aí, Pamela. Agora vamos ver como vai ficar o vídeo. Deixa seu like aí, ó, compartilha e se inscreve no meu canal e até o próximo vídeo, viu? Valeu!